De patrão aqui do Kibe, ó. Olha o freezer do Kibe. Eu tô falando sério. Como é que Kibe, que você fez? Olha a geladeira aqui do Kibe, ó. Olha açaí. Olha. Dá o cara viu. Eu quero duas. Eu quero duas. Eu quero um. Tem que usar o celular. Vamos medir aqui, ó. Não, tem não. Tá mole, Toninho. Não. Ele quer tudo. Eu vou pegar o duro, Não, ele não pode pegar. Cara, eu vou pegar o duro. Fala aqui, eu vou pegar o duro. Não. Nem botar esse pano vermelho aí. Soltado ali. É que aqui. Daqui aqui, ó. Aqui nessa mão, velho. Não, velho. Olha, velho. Não, mas puta, não roubaram minha ainda. Não fui eu. Eu não, gato, vou dar certas coisas do Rodou o Kibe. Pra passar por baixo.